aquela música de abertura. Se você gosta desse tipo de vídeo, você terá que adivinhar o desenho pela música de abertura. Se você gosta desse tipo de vídeo, curta, se inscreva para mais desafios. Vamos começar! O maior herói da galáxia, hábil, corajoso e sempre vigilante. Juntos, eles lutam pela justiça e paz para a humanidade. Mais poderosas jamais reunidas. Embora sua habilidade com o ar seja ótima, ele tem muito que aprender antes que... Mas eu acredito que o Aang possa salvar o mundo. Avatar.